Fala galera, sejam bem-vindos ao canal do Cebozão. No vídeo de hoje, histórias e curiosidades da banda O Surto. E se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva, ative o sininho e deixe seu like. Formada em 1994 em Fortaleza, Ceará, pelos cearenses Regis Bolo, voz, Zé Wilkley, guitarra, Franklin Roosevelt, baixo, e Jucian Carlos, bateria. Tem como gênero rock alternativo, hardcore, punk e pós-grunge. Vindos de Natal, Rio Grande do Norte, a banda lançou seu primeiro trabalho independente em 1997. O título do álbum levava o nome da banda. O sucesso do álbum fez com que a banda se apresentasse no Skull Rock Festival de 1998, sendo ovacionado como a melhor apresentação do festival. Com a boa apresentação, despertou o interesse da gravadora Virgin, que convidou o quarteto a fazer parte de seu casting. A banda foi para São Paulo, onde conheceu os integrantes dos Raimundos, para quem abriu vários shows. Em 2001, a banda lançou o álbum Todo Mundo Doido, produzido por Rick Bonadio. Continha 10 faixas, das quais se destaca o sucesso A Cera, música mais executada nas rádios brasileiras naquele ano. Outras músicas no álbum também fizeram bastante sucesso, como Zaroia, Tudo é Possível, que foi tema da novela Malhação, e Rempadura. Com o sucesso do álbum, a banda foi convidada a se apresentar no Rock in Rio 3, aonde dividiu o palco com várias estrelas da música nacional e internacional, como Capital Inicial, Silverchair e Red Hot Chili Peppers. O sucesso do álbum foi tão grande que a banda participou de vários programas de televisão em diversas emissoras como Globo, SBT e MTV, além de festivais por todo o país e uma série de 5 shows no Japão. Em 2002, a banda lançou seu segundo álbum, o Equalizando as Ideias. O sucesso O Veneno foi também uma das músicas mais executadas por todo o Brasil, e seu videoclipe foi um dos mais executados na MTV, chamando atenção por sua excelente produção e fotografia. 12 anos após o lançamento do álbum Todo Mundo Doido, O Surto preparou para lançar seu quarto trabalho de inéditas. Para a gravação desse quarto álbum, a banda contou com 2 integrantes da formação original, o vocalista e líder da banda Regis Bolo e o baixista e humorista Franklin Mendeiros, Marcão Morini na bateria e Giuliano Giarolo na guitarra. O single desse trabalho é O Sol e o Céu, em versão plugada e outra acústica. O segundo single, a música Litoral, que foi lançada em junho desse mesmo ano, juntamente a um videoclipe produzido pelo renomado fotógrafo Rick Werneck. Após um hiato de alguns anos, em 2021, a banda retornou com o projeto O Surto 20 Anos, em comemoração aos 20 anos do álbum Todo Mundo Doido, onde novamente houve uma mudança nos integrantes. Guilherme Spoleta assumiu a bateria e Alex Guterres assumiu a guitarra. Um novo single foi lançado, intitulado Já, juntamente com o selo da gravadora Soma Records, onde futuramente prometem trabalhar para o lançamento de um DVD acústico, relembrando os grandes sucessos e algumas inéditas. O Surto possui 4 álbuns de estúdio. O álbum independente homônimo de 1997, Todo Mundo Doido de 2000, Equalizando as Ideias de 2002 e De Onde Foi Que Paramos Mesmo de 2007. Esse vídeo é uma homenagem ao vocalista Regis Bolo, que nos deixou nessa segunda-feira, dia 24/4/2023, aos 52 anos. Mas vai ficar seu legado, que por muitos consideram que O Surto não teve a oportunidade de mostrar todo o seu potencial.
A música A Cera ficou marcada como uma das melhores músicas de rock produzidas no Brasil, sendo elogiada pela revista Rolling Stones estadunidense. É isso aí, galera. Essa foi a história e curiosidade da banda O Surto. Infelizmente, não veremos o trabalho mencionado no vídeo, já que Regis nos deixou, mas seu legado e suas músicas ficarão marcadas em nossos corações. Se você chegou até aqui, não se esqueça de deixar aquele like. E se ainda não é inscrito no canal, se inscreva e ative o sininho. Fiquem com Deus e até a próxima.